Bom dia, galera. Eita, tá frio pra caramba. Nós pernoitamos acá, no meio do deserto, não tem nada. Nada, nada, nada. Aqui, ó, que nós ia falar que tinha as pedras vulcânicas. Aqui, ó, as pedras de lava. Estamos levando algumas de lembrança pra família, que é o que dá pra levar, né? Vamos gastar o resto tudo em diesel. Então vamos lá, bom dia para todos. Hoje a noite deu menos 4, nós vamos colocar uma fotinha ali do termômetro. Resolvemos acordar um pouquinho mais tarde também, que tá osso, hein? Menos 4. A água congelou de novo. Congelou menos que ontem, que a gente deixou tudo aberto. As torneiras e tiramos a pressão da bomba. A rota 40 tá ali, ó. É ali. Essa aqui é uma rua secundária, então a gente resolveu estacionar aqui num cantinho. E daí não tinha barulho, nada. Bem sossegado. Agora é só acelerar. Isso aí, bom dia pra todo mundo. O nenê tá aqui. Tá assistindo, a mamãe também tá ali. Assistindo um tablet. É isso aí, turma. Hoje o dia promete. Hoje mais paisagens lindas. E bora! Coloquei um pano aqui, que tava entrando muito pó por baixo da borracha da porta. Coloquei um pano por causa das malas aqui. Que não deu pra pôr todas as roupas lá dentro. A gente teve que colocar numas malas aqui as roupas maiores. Que é muita roupa. Roupa de frio, pesada. Então agora, esse sol maravilhoso. Aqui é a nossa fogueirinha de ontem. Fiz uma fogueirinha ontem à noite aqui. Ontem à noite tava em torno de uns 13 graus, 14 graus. Pra madrugada, menos 4. Eu não dormi direito, porque cada passo eu acordava ver se o Valentim estava bem, estava cobertinho. Nem a Gabi dormiu muito bem. A gente descansou, mas não dormimos 100%. Mas faz parte. Estamos zerados. Até mais. E agora a gente... Para sair a gente vai... levantar a van. Aí... tá levantando devagar, tá com pouco ar. Esperar fazer um... aí. Agora está. Massa. A gente tem o controlinho aqui da System, do sistema do Tebão. Quem instalou pra nós foi a Nota 10 Suspensões de Curitiba, um serviço top do Eduardo lá. Inclusive ele tá financiando um pouquinho a viagem, que ele deu um desconto bom no sistema da... dos sensores, infelizmente não chegou. Olha aqui nosso bituco. Mas é show de bola o sistema. A gente baixa todo de madrugada pra ficar paradinha a van, só equaliza ela e de manhã a gente levanta. Depois acha um lugar niveladinho e pra ver colocar na altura da cambagem. Ó, aqui como vocês podem ver, tem a lava vulcânica ali e aqui tem a cinza, ó. Eu não quero sujar minha mão, deixa eu tentar ver aqui pra vocês verem como é, ó. Isso é cinza, tá? Cinza. Então você vê as faixas da lava, é bem certinho umas faixas. Olha, tudo isso aqui é lava escorrida. Depois a gente vê qual que é o vulcão que tem aqui perto. Bom, sendo que isso aqui é muito antigo, mas olha que maravilhoso aqui a vista. E o pessoal lá trabalhando na Ruta 40.
É muito top, galera. Aqui na beira da estrada nós ficamos lá. Aqui tem, tô gravando. Aqui tem a santinha. Contou a história da santa? Não. Essa santa, eu não lembro o nome dela, mas é uma... A gente vai pôr na descrição depois o nome. Tá. É uma mulher que foi encontrada morta no deserto com o filhinho. E o filhinho foi encontrado vivo, que ele tá mamando no seio da mãe. Então as pessoas deixam garrafas de água e tal, porque ela morreu de sede. E tudo onde tem água, que tem o rio, onde tem água, tem esse negócio dessa santa aqui. Mamãe! É uma santa argentina. Mamãe! Que o nenenzinho sobreviveu à seca do deserto e a mãe morreu de sede. Então a gente passa na beira da estrada, tem pilhas e pilhas de garrafa pet cheia de água, que eles colocam para essa santa. Depois a gente vai ver o nome da santa e coloca lá. Zeferino. Ah, por vela, ó. Aqui um negócio de lixo. Legal um negócio de lixo, porque aqui nós estamos no meio do nada, simplesmente, né? O vulcão! O vulcão! Olha aqui! É tudo pedra de lava. É alto pra caramba. É muito alto. Estamos aqui encarando mais um hippie hoje. Hoje é um trecho grande de hippie. Estou mostrando um pouquinho da... do Ripple, primeiro problema do Ripple, quebrou o joelhinho ali da mangueira, tá vazando nessa água, depois vamos ter que consertar. Ihu! A vista é impressionante, parece que a gente tá dentro do Grand Canyon, assim. Olha aqui, ó. É completamente remoto. Aqui tem um carreirinho, tem uma cruz lá em cima, uma gruta. Dá pra ver? Dá? Dá. Impressionante, apesar de ser Ripple. Já furou um tanque da Vama, tão sossegado. Furou, quebrou um joelhinho. Estamos sem ar.